Idi Odin. Oran Gunimi. Ande, vai. Eia! Esta área é restrita. Ei! Vou estripar você! Chamarei as tropas! Bebê,
Eu vou te matar! Devia ter ficado longe daqui. Oh.
Eles em abominações. Serapis? Meio grego, meio egípcio. Tudo li. Oi. Fiquem longe. Isso não diz respeito a nenhum de vocês. Continuem com seus afazeres. Outro assassinato. Amon, que horrível. É o jovem sacerdote do templo. Piedade, deuses. Quem será o próximo? Ninguém está salvo. É esse templo amaldiçoado. Já falei, é blasfêmia. Os deuses estão furiosos. Para trás. Vai. Você é o Philaktai? Sim. Tente não pisar na cena do crime. O meu trabalho já está difícil. Perdão. Mas como protetor, acabo vindo até cenas como essa. Outro protetor? Ah, estou vendo seu brasão. É o Medjai? Ah, do velho reino. Nossa. Me desculpe, essas coisas horríveis nos deixam de cabeça quente. É mais um de uma série de assassinatos ritualísticos dos cultistas de Wadjet. Para ser sincero, isso é demais para mim. Talvez eu possa ser útil. Eu sei alguma coisa sobre assassinatos. Então, ajudar na investigação. Os cultistas sempre deixam uma mensagem. Ainda não a encontrei. Podíamos olhar no templo. Você disse que teve outros assassinatos? Os cultistas assassinaram ajudantes do templo, figuras públicas de Karanis. Ninguém sabe o motivo. Qualquer um pode ser o próximo. Os gregos estão aterrorizados. Dizem que a culpa é dos nativos e estão querendo sangue. Oi. Anos de trabalho construindo um templo egípcio mal feito. Atrasos e problemas sem fim. Agora é isso. A pressão é grande para resolver isso. Mas faça no seu ritmo. Admire o templo. É muito sangue. Alguém foi amarrado e torturado aqui, na frente da estátua. Pelos vestígios, ele teve cortes profundos e depois foi arrastado para fora. Deve ter sido o pobre acólito. Não havia mais ninguém aqui? Por que fizeram isso? Um deus grego onde antes havia um deus egípcio. Isso deixaria alguns egípcios bem irritados. Alguém manchou o deus com tinta verde. A cabeça também está pintada. Espera. Tem algo mais lá em cima. Thank you.
O rosto de Serapis está desfigurado com mais tinta verde. Uma máscara verde da Wadjet foi colocada aqui. A Wadjet é uma deusa protetora do Alto e Baixo Egito. Alguém quer deixar algo bem claro aqui. Mas como chegaram aqui em cima carregando tudo isso? Por Amon! Isso está escrito com sangue. É recente. Os assassinos vão matar o sumo sacerdote. Temos que achar ele. O Philactai deve saber onde ele está. Philactai, achei a mensagem dos cultistas. O próximo alvo deles é o sumo sacerdote. O sumo sacerdote? Por Serapis, não. A alma de Karanis morreria com ele? Temos que achar ele. Onde ele está? Pense, Philactai. O casarão dele é aqui perto. Sei de um lugar a uma boa distância para observar. É por aqui. Podemos ver toda a área de cima do muro do templo. Seu templo é a causa desses problemas. Só traz amargura para o povo daqui. Que absurdo! A indústria e o comércio se desenvolveram. Todo mundo se beneficiou. O acólito morto e o sumo sacerdote talvez discordem. Ah, vou ter um problemão se o sumo sacerdote morrer. Temos que nos apressar. O sumo sacerdote está cercado por esses homens. Você tem que ajudar ele. Rápido. Vá até a entrada principal e aja quando eu agir. Sim. Vou ficar aqui observando. Eu te aviso se mais bandidos vierem. Você vai. Este blasfemo! Ei, o quê? O quê? Vou matar você! Eles iam me usar como sacrifício. Está seguro agora. Sorte a sua que não estava no templo. Você já estaria morto. Por Serapis, eles teriam me feito em pedaços. Esses egípcios são demônios ímpios, não homens. Foi um egípcio que salvou você, sacerdote. Lembre-se disso quando for rezar e agradecer. Os Medjai protegem a todos, sem olhar a classe. Eu vim assim que a luta começou. Vejo que cheguei tarde. Obrigado pela sua ajuda, Medjai. Facilitou muito o meu trabalho. Curiosa a hora que você aparece. O que sabe desses bandidos? São egípcios descontentes com os gregos. Quem sabe de quais buracos eles vieram? Ver um deus grego substituindo o deles os irritou, sem dúvida. Compreensível. E esses problemas não vão acabar aqui, eu acho. Os ptolemaicos às vezes nos dividem. Triste, mas é. A Grécia trouxe muita riqueza ao Egito, mas alguns se opõem ao progresso. Depende da sua noção de progresso. Progresso para o Egito ou para a Grécia? Adeus, Philactai. Quando for proteger de novo, lembre-se do que falei. Oh.
Melhor não chamar a atenção aqui. Ei, quê? Atrás dele! Acabou! Alarme! Para começar sua próxima vida. Você vai sofrer, tá? Neb, tenho que falar com você. Eu te vi com o Filacta de Karanis. Você é um protetor? Sou. Tem alguma coisa errada? Por favor, nos ajude. Ontem meu marido viu uma coisa assustadora. Soldados arrastaram um homem para baixo do templo. Depois ele viu gritos. Já estamos passando fome pela falta de grãos. Agora tenho medo dos soldados pegarem meu marido. Não sabemos em quem confiar. Nem mesmo nos Filactai. Vou falar com o seu marido. Onde ele está? Ele é o pedreiro trabalhando perto do templo. Cuidado, por favor. Os soldados não podem te ver falando com ele. Oi! Pedreiro, sua esposa veio falar comigo. Shhh! Como você subiu aqui? Por Amon, aquela mulher intrometida, disse pra ela. O que podemos fazer? Só agir normalmente. É isso, ser normal. Calma. Ela disse que você viu soldados levarem alguém pra baixo do templo. Sim. Não! Sim. Tá, é verdade. Não foi a primeira vez, mas ontem foi diferente. Aqueles gritos acordariam os próprios deuses! Foram tantos gritos! Agora, por favor, me deixe em paz antes que alguém te veja. Haja normalmente. O quê? O quê? Aqui de novo? Não! Por favor, vá! Alguém vai te ver! Algumas pessoas não assobiam mesmo. Tem que tomar. Esse parece o lugar da história que o pedreiro contou. Por Amon? O que eles fizeram aqui?
Papo, qual o melhor da vida? Buscar justiça e verdade. Viver com honra. Proteger os fracos e os desprovidos. E amar a sua mãe. Meu amigo Kenon disse que era para esmagar os nossos inimigos e ouvir os lamentos das mulheres deles. Somos Medjai, filho. Não bárbaros. Apis, o deus touro. Ele é a força do faraó. De tempos em tempos, ele nasce como um bezerro com marcas especiais. O faraó encontra esse bezerro e o venera.